22 anos. E essa merece um cantinho com a banda. Vem cá, vem cá. Pode parar, vamos todos parar. Pode parar, pode parar de pecar. Pode parar, vamos todos parar. Pode parar, pode parar de pecar. Pode parar, vamos todos parar. Pode parar, pode parar de pecar. Pode parar, vamos todos parar. Pode parar, pode parar de pecar. Meu irmão, aceita a provação que é submetida à vossa fé. Pois ela há de produzir a consciência que vai levar à perfeição. É feliz o homem que suporta, depois de provado, a vida vai saber viver. Se algum de nós quer sabedoria, peça a Deus, com alegria ele dá, mas porém, sem duvidar, pois aquele que confia o céu aqui na terra já pode desfrutar. Pode parar, vamos todos parar, pode parar, pode parar de pecar. Pode parar, vamos todos parar, pode parar, pode parar de pecar. Pode parar, vamos todos parar, pode parar, pode parar de pecar. Pode parar, vamos todos parar, pode parar, pode parar de pecar. Ninguém diga, quando for tentado, que a minha tentação vem de Deus, não. Pois Deus não pode se inclinar a fazer o mal e ninguém tenta. Cada um tentado pelas coisas do mundo é arrastado produzindo um pecado que gera morte. Mas Deus tem um plano de salvação. Não poupou seu filho amado para que sejamos santos. Se algum de nós quer sabedoria, peça a Deus, com alegria ele dá, mas porém, sem duvidar, pois aquele que confia o céu aqui na terra já pode desfrutar. Pode parar, vamos todos parar, pode parar, pode parar de pecar. Pode parar, vamos todos parar, pode parar, pode parar de pecar. Pode parar, vamos todos parar, pode parar, pode parar de pecar. Pode parar, vamos todos parar, pode parar, pode parar de pecar. Se alguém ouve a palavra de Deus, mas não se aplica em traduzir, leia a dor. Se parecer com aquele que cresceu, mas olha no espelho e vê seu rosto de criança. Eu sinto lhe dizer, essa pessoa não cresceu. Não corra este risco, meu irmão. Eu quero lhe dizer, chegou a sua hora. Chegou a Vamos parar, vamos todos parar, pode parar, pode parar de pecar. Vamos parar, vamos todos parar, pode parar, pode parar de pecar. Vamos parar, vamos todos parar, pode parar, pode parar de pecar. Vamos parar, eu quero ouvir vocês e a bateria, vamos lá, você de casa, vai. Vamos parar, vamos todos parar, pode parar, pode parar de pecar, quero ouvir. Vamos parar, vamos todos parar, pode parar, pode parar de pecar. Vamos parar, vocês. Parar, vamos todos parar. 1, 2, 3, 4. Vamos parar, vamos todos parar. Pode parar, pode parar de pecar. Vamos parar. Pode parar de pecar. Vamos parar, vamos todos parar. Pode parar de pecar. Pode parar, pode parar, pode parar, pode parar, pode parar de pecar. Olha, eu quero agradecer a esses dois feras aqui, Bruninho Alvarenga, Rinaldo Rosa, @RinaldoRosa, @BrunoAlvarenga, guitar, tá bom? Esses dois são dois produtores musicais e dois arranjadores fantásticos, tá bom? E são eles que arranjam todas as minhas músicas. Então, tudo que a gente faz aqui sai da cabeça desses dois caras aqui, que convoca a galera ali atrás, que executa no estúdio. Então, eu agradeço a Deus pela vida de vocês, viu? Então, visita lá, @RinaldoRosa, @RinaldoRosaOficial. Rosa Oficial. Tá? E @BrunoAlvarengaGuitar. Beleza? São dois baitas profissionais.
Me dá o tom aí que nós vamos rezar agora, por favor. Isso. Vem cá, vamos fazer a última oração do programa do ano? Sabe, meus irmãos, eu estou tão feliz, apesar também de ter ainda muito o que pedir a Deus, né? Tenho muito o que pedir a Deus ainda. Mas também eu não posso deixar de perceber o quanto Deus fez ao longo desse ano. Como Deus agiu na minha vida. E como Deus agiu também na sua vida, ou não é? Portanto, quero bem dizer a Deus, glorificar ao Senhor, por tudo aquilo que nós conseguimos fazer ao longo desse ano. Por toda a subsistência dessa obra. Por tudo que essa obra fez na vida de todos vocês. Todos vocês que rezaram o terço com a Rede Vida. Todos vocês que fizeram novenas com a Rede Vida. Vocês que ficaram bem informados com a Rede Vida. Com todos os apresentadores. Com todos os técnicos, cinegrafistas, iluminadores, técnicos de som, produtores, diretores. Sabe, é uma família. É uma família que leva a você todos os dias esperança. Quero bem dizer a Deus pela vida de cada um dos profissionais que trabalham aqui conosco. Enquanto eu rezo agora, eu gostaria que vocês, cinegrafistas, que vocês se mostrassem agora. Vamos lá, vai lá, mostra vocês aí. Vamos lá, mostra um, mostra o outro, mostra, vai mostrando. Olha que equipe linda, gente. Essa equipe, a Vanessa, a Bruna, que não está aqui no estúdio, mas que é uma pessoa maravilhosa. A gente tem que qualquer dia colocar uma câmera lá no Twitter para a gente mostrar a galera lá, né? Essa turma, gente, a gente chega cedo, a gente passa som, a gente toma café, a gente vibra. A gente vibra com o fato de estarmos aqui. Porque sabemos que o resultado do nosso trabalho é você feliz. Portanto, eu quero bendizer a Deus, glorificar o nome de Deus, de Jesus, por todos esses dias, essas semanas, esses meses que nós vivemos aqui na Rede Vida com você. Quanta lágrima deve ter sido derramada aí na sua casa. Quanto sorriso deve ter voltado aos lábios de pessoas que estavam entristecidas. Quantos milagres aconteceram na vida de vocês. Muitos de nós aqui experimentamos dores, medo, Covid. Entramos e saímos. Voltamos a trabalhar, vibramos quando o outro chegava, eu peguei, a oração deles por mim foi maravilhoso, todos os apresentadores mandando um recadinho para mim, estamos torcendo para a sua recuperação, quanta vitória nós fizemos, tivemos, meus irmãos, que coisa mais linda, eu bendigo a Deus por tudo aquilo que nós fizemos, e bendigo a Deus pela tua vida, e peço que nesse ano agora que vamos adentrar, que 2021, você fique ainda mais conosco, que nós possamos nos fidelizar uns aos outros, que eu seja ainda mais fiel a vocês, que vocês sejam mais fiéis à Rede Vida, e que juntos nós possamos construir, sabe, um tempo novo, um tempo de vida plena. Sabe o que eu quero desejar a você? Que essas 5 áreas da sua vida sejam totalmente preenchidas por Deus: família, sua parte social, sua vida social, física, mental e espiritual. Que você tenha uma vida plena na sua vida. Que você não espere que o outro dê o melhor para você. Não, você já vai querer dar o melhor teu para o outro. E assim contagiar pessoas com o bem. Contagiar pessoas com o que você tem de melhor. Não acredite nas mentiras do mundo, não. O mundo que diz que você não é nada, ou que você é isso, é aquilo, não. Confia no que teu pai e na tua mãe disseram a você. Confia no que Deus fala no teu coração. Não se dobre diante do mal. E não pague mal com o mal. Mas vença o mal com o bem. O bem que só você, de uma maneira muito especial, sabe fazer. Não tenha medo, Deus será a providência na sua vida, a prosperidade, que significa condições favoráveis. Não estou falando de dinheiro, não, estou falando que Deus dará a você uma condição favorável para que seus sonhos se realizem. Prosperidade, pros é a favor, prosperidade, esperança.
condições favoráveis. Condições favoráveis para você estudar, viajar, arrumar uma namorada, namorado, casar, ter a sua casa, trocar o seu carrinho, ser feliz, comer melhor, abraçar, beijar, se reconciliar, se encontrar com as pessoas que você ama. Tudo isso nós desejamos para vocês, que seja um ano diferente, e nós queremos estar aqui na sua companhia. É o que eu peço a Deus nesse momento, que nos faça fiel, que me faça fiel, melhor dizendo, que nos faça fiéis uns aos outros, ao propósito inicial. O meu propósito inicial, evangelizar você. O seu propósito, se permitir ser tocado por Deus em todos os dias. Feliz ano novo. Deus abençoe você. São os votos do Dunga, de toda a equipe Acredite e de toda a Rede Vida de televisão. A música que eu quero cantar para você é a história do filho pródigo que voltou. Que você seja um filho, uma filha, pródigo, pródiga, que volte para Deus no ano de 2021. E assim eu posso dizer, feliz ano novo. Solta o som, DJ, é para você. Meus olhos não viram e eu preciso conhecer. Por favor, me deixe ir. Aquela parte da herança que sempre ouvi falar na juventude, quero gastar. Eu quero gastar junto do que tinha. Gastou como queria. Esbanjou e sentiu fome, mas decidiu voltar. Recebi o seu perdão, voltei de coração. Somente quero ser o servo seu. Cansei de viver longe de ti, estava morto e reviveu. Perdido e retornou, caiu, se levantou. Tudo pronto, a festa começou.